Olá, hoje vou jogar um jogo. Olha, Mark Zuckerberg. Parece ainda mais reptiliano de perto. Então, eu não sei. Isto é um jogo tipo Fortnite, acho eu? Eu acho que é. Alguém me disse que é sobre Fortnite. Mas não parece Fortnite. A abrir a porta. Foi feito com o Unity, é o melhor game engine. Oh meu Deus, isto é tão feio, é muito assustador, não posso ver. Oh meu Deus, o que é isto? Smoke? Oh, a minha mãe diz que fumar é mau. Acho que não é muito bom. Este jogo é feio. Aquilo é Hillary Clinton? Oh não! Oh não! Oh não! Isto é tão assustador! Isto é tão assustador! Oh! Foi o clube de strip no GTA? Tenho que fumar para cá. Percebi! Então, se quando eu abro aquela porta, é que está lá a Hillary Clinton. Percebido. Isto é a coisa. Bem. Up, segue-me. Olá. Olá. Não. Isto foi a última coisa que o Jeffrey Epstein viu quando morreu. Outra vez tenho que ouvir isto. Há uma maneira de ganhar isto ou é só tipo. Ok, vamos, já percebi isto. Vamos fazer uma speedrun. Não dá para fazer b-hop. She can only move if you are. Not looking for ammo and vehicle. Então agora vamos cá. Agora se. Ah, porta. Porque fiz. Anxious. Ela fez barulho do Dragon Ball Z. Ah, então quando eu não estou a vê-la é que ela aparece. Posso passar por cá? Senhora Clinton, por favor. Por favor, senhora Clinton, deixa-me em paz. Oh não, ela vira-se para mim, isto é tão scary. Muito scary. Olha para a sombra dela. Isto é uma criatura de outro mundo. Provavelmente um lagarto como Mark Zuckerberg. Oh não. Isto é demasiado perigoso, não gosto deste show. Vou ter pessoas deles depois. 4 mais anos, bitch!